Senhora Dona Condessa de Língua de Prada de Dona Eurência. O Senhor Rei mandou buscar uma dessas filhas para se casar. Minhas filhas lá não vão nem por ouro e nem por prata, nem por ouro e nem por prata, nem pelo sangue da largata. Não alegre que o menino tanto sonho vou voltar. Pode volte, cavaleiro, vem escolher esse monteiro. Qual é delas que você quer? Essa quero, essa não quero. Essa come pão da cesta, bebe vinho da galheta, come queijo e requeijão. Come queijo e requeijão, eu vim buscar o seu coração.